possível redutora com cirurgia bariátrica, com macumba para ver se tira essa macumba desse homem aqui, ó. Com lipoaspiração, com termogênico, com GH, com trevoíno. Essa porra aqui, pelo amor de Deus. Pera, tá difícil a situação aí, tá complexa aí a situação aí. Com sutiã, com redutor de mama. Aí a misericórdia. Me buca... Caramba, amiga, o carro não tá querendo pegar, será que quebrou? Acabou a gasolina. Não, acabou, a gente botou agora a gasolina. Não, acabou, olha aí. Não, não é possível, mano. Você esqueceu de novo de colocar? Não, eu coloquei. Porra, e agora? Fala, felas, você que trabalha com diesel, álcool, gasolina, eletricidade, total flex, chama nós no direct, chama na parceria, marcha. Mano, que... Mas aquele dela é mais forte, né? E aí, gata, gostou do pré-treino? Meu Deus, tô mais louco que o Batman, amei. Vai já? Meu Deus do céu, vamos voar já, já dá pra voar? E tu? Tá só na eu tô só assim, parece só alguém. Quantas tatuagens você tem? Eu tenho umas, sei lá, umas 20, eu acho. Deixa eu ver, posso ver? Uma, duas, três. Não, aqui tem uma, duas, três, quatro, cinco, seis. 7, 8, 9. Tem alguma escondida? Por que que você olhou pra ela? É o que eu queria lembrar. Não, ela tem. Não, eu tenho escondida. Ela tem escondida. Você tem? Eu tenho. Algumas. Eu não tenho. Muito, muito escondida? Muito escondida. Não, mas é. Lá? É. É, eu tenho um pouco na virilha aqui. Vamos conversar nós dois? O que é da sua? Namorando. Será que eu posso ver um dia? Tem uma revista pra te dar. Ou a gente pode combinar um projetinho de três. Mais interessante, né? Tem que ver se ela vai. Porque eu vi que tu é mais alegre, né? Ela vai. Ela vai. Eu que mando. Já falei? Ela tá tímida, eu acho. Não, tá não. A gente arranca a timidez dela. Dá um pré-treino pra ela. Que não tá bom. Vamos começar com ela agora. Fica aí. O que aconteceu? O que tá acontecendo? Ela falou pra gente fazer um projetinho. Ai, tô querendo. Você acha que rola? Ah, mas com certeza. O projetinho meu é comigo Deus. Mesmo. Meu Deus. Mas você sabe qual projeto é? Oi? Sabe qual projeto que é? Não. Mas eu tô topando. Ela falou que não sabe, mas tá topando. Qual... Eu também, tô dentro. Explica pra ela o projeto. Um projeto de três? Ah, projeto de três? Adoro! Me chama. Meu Deus do céu, o que que eu arrumei pra minha casa? Depois nós conversa. Depois nós conversa. Meu Deus. Vem, pai. Deixa eu ver que as mulheres estão morando na casa, né? Mais um. O quê? Não sei, vou tentar, porque acho que elas estão me dando volta. Três? É. Mas aí não bate a conta, não. Bate, pô. Três é. Três é ímpar, pô. Ah, mas tu não chega nunca, deixa que o pai chega. Vamos desenrolar isso aí. Acho que bateu pré-treino. As meninas, tá dando conta aí? Você acredita que elas estão dando conta? Essa aqui falou que nunca treinou, mas eu acho que ela treina escondido. Ela tá treinando muito bem. Vixe, amanhã ninguém anda com o glúteo, né? Amanhã? Hoje já. Bora. Esse foi o primeiro, tá? Mas a questão, ela tem silicone na bunda, velho? Tem uma aí? Que tem, só que eu não vou contar qual que é, que você vai ter que descobrir. Não é silicone. Não é silicone. Ah, uma das duas tem? Não. Tem alguma coisa, eu não sei o que. Como tem, é que eu tenho? Como é que eu preciso ver, né? Pegar. Faz uma análise. Vai ter que apalpar. Será que. Fiquei na dúvida agora, não. Como é que eu analiso isso, Dani? Com o dedo só dá? Dá. Eu acho que com a mão inteira. Vai ter que ser com a mão inteira. Que isso, cara? É. Bora. Meu
Deus. De novo? De novo, deixei só uma. Vai. Eu vou desmaiar. Mas tu não trouxe um revólver? É, já tinha. É mais rápido. Isso é tortura. Deixa eu um pouquinho pra cá e abro mais o pé. Joga o bumbum atrás. E agora vai o teste, pai. Teste de fôlego. Simulação. E fidelidade. Fidelidade. João Kleber agora. Fidelidade. Posso começar? Fica à vontade. Meu Deus. Aí você mata o cara. E aí? Acorda! Acorda! Agora me busca. Sai daqui, homem. O que foi? Tem nojo de capa aí, ô. Por quê, pai? Foi você que mandou, não foi? Foi não, porra. Foi você que mandou, sai perto de mim, ó. Que foi? Fecha a porra. Obrigado, mano. Que ah, a bicha sentada em cima do carro, sai. Isso é você que mandou, né? Não, pô, ela gosta de dar tapa nos outros, eu esqueci de te avisar. Tapa da gangrena, vixe, harmonização. Sai daqui, seu! Não, meu cheiro, o cheiro tá no inferno, tá na casa do caralho, seu cheiro, tá no inferno. Ela esqueceu de avisar, pai. Tapa da harmonização facial que eu tenha feito, já saiu, porra. Bicha retomia que ela fez. Você não gosta de levar tapa, não? Não. Eu morro de tamanho de negócio de tapa, onde eu tava no... Fui ficar com um acompanhante de luxo, né? Tô afegando aqui, ó. A tremolona bateu. Acompanhante de luxo. Acompanhante de luxo, pra não dizer o nome mais vulgar, né? Acompanhante de luxo, né? Ela tem me dito que não gostava muito de tapa, não, né? Tava sentada aqui na cama, né? É triste essa história, Paulo. Tô sentada aqui, tá ardendo, vixe, mano. Aí fica rindo, porra, do cara, hein? Tô prestando atenção. Eu tô filezado na situação, pô. Fui lesado, né? Aí eu botei no cacete pra fora, né? Aí de repente ela começou a mamar, né? Acompanhando de luz. Coisando aqui, né? A vixe, ela engoliu. Sabe quando a negócio bota todo dentro do... Ele tá bom. Né? Dá aquela cosquinha no carro, que fica todo se perdendo, né? Aí eu nem aguentei não, não segurei o prazer, não. Pum! Ai, seu pai gostoso, tem gosto de chocolate. Ela dizendo, eu não me aguentei, nem as forças, né? Tá! Na hora que eu olhei aqui, eu falei aqui, ó. Tatu! Apaguei. Desmaiou, pai? Desmaiou. Ficou um negócio preto, uma visão preta. Quando eu acordei, já tava gozado e tudo. Eu falei, o que deve ser feito comigo, hein? Onde é que eu tô? Pelo amor de Deus, parece que tem apagado a rua de um cabaré que tem dado um blackout. Essa rapariga deu uma... Não, rapariga não, pompa de luz. Deu uma tapa na minha cara, que eu Jesus, nunca mais dou tapa na cara de ninguém. Vem uma traste dessa e dá uma tapa da pé. Ela tá te esperando lá, pai. Ela vai esperar no inferno, não chegou no inferno dela, não. Sai daqui.